Mais um. Esse é bonito, hein? É isso aí, moçada. Mais uma aventura. Estamos aqui, ó, no meio do mato. Riozão top aqui, ó. Ó, o companheiro do Lucas aí já tá na ativa. Pessoal, a aventura é um pouco diferente hoje. Uma pescaria mais enjoada, né? É um rio de água cristalina. A gente veio atrás dos piau, das pirapitangas e quem sabe uns douradinhos. E aí, só que é aquele jeito, como é água cristalina, qualquer barulho, qualquer sombra que você fizer na água, o peixe vai embora. Vamos tentar aí pegar um piau para fazer um frito, ou uma pirapitanga boa aí, beleza? Fique com nós até o final aí, já deixa o seu joinha, se inscreve, você que ainda não é inscrito, tá assistindo o vídeo, tá gostando do conteúdo, se inscreve aí e comenta e compartilha com os amigos aí, beleza? Valeu, bora pescar! Piauzinho assim. Bora
Esse nós pegamos peixe. Pessoal, um pocinho aqui, ó. Tô vendo bastante piauzinho e lambari. Vou tentar pegar alguma coisa. Aí, moçada, o tamanho do lambari. Vou segurar ele, qualquer coisa vai usar ele mais uns outros pro frito ou usar de isca. Mais um, moçada, ó.
moçada. Saiu o piauzinho. Aí, ó. Esse aqui é o piauzinho banana. Aí, ó. Piauzinho banana. Esse peixinho aqui ele não cresce muito não. Ele não passa muito mais que isso não. Vai passar aqui uns 2 dedos no máximo. E esse aqui já vai pro frito. Mas a esperança ainda é pegar uma pirapitanguinha, um piau 3/5 para mostrar para vocês. Bora pescar. Piauzinho banana porque acho que eu nunca peguei. Peguei hoje. Ó. Aí, pegou um piauzinho? Olha. Piau banana. Hã? Uma sacola de água aí. Vai soltar ou vai levar? Não põe lá na sacola. Vou pegar bastante. Ó o piauzinho. Acabou de escapar um piauzinho. Pessoal, porção bom aqui. Vamos tentar ver se aqui sai a piratanga, sai um piauzão. Beleza? Acompanha nós aí. Olha o jacundazinho, moçada. Esse é o jacundá. Só que esse é filhotinho ainda. Tá cheio deles aqui. Olha o peixe aí, moçada. Mais um. Esse é bonito, hein?
Pegar mais, moçada, pegar mais. Garantiu o fritinho. Agorinha aqui é um balneário, moçada, que tem muita gente da cidade banhar, né, final de semana. Então, pelo horário aqui, já tá começando a chegar gente. E aí chegou gente, acabou, né, pescaria. Aí, lambari. É isso aí, moçada. Bora agilizar o rango. Pegamos uns piauzinhos, lambari ali. Vamos fazer aquele arrozinho e aquele fritinho pra gente comer. O tempo tá fechado, mas tá abafado, hein? Beleza? Acompanha nós aí. Peixinho aí, moçada, já tá temperando. Deixa eu pegar o tempero aqui. Vou pôr o arroz no fogo agora.
Fogo, moçada. E moçada, ó. Bora comer? Vambora. É isso aí, moçada. Chegamos no final de mais uma aventura. Deu aí uns peixinhos pra divertir, fazer aquele fritinho top. Tem coisa melhor. Tem vida mais cara, mas não presta não. É isso, moçada. Não saiu mais uma vez os peixes que a gente viu atrás. A gente viu só um peixe grande, mas ele, como a água tá muito limpa, veiaco já correu. Mas deu pra pegar os piauzinhos, deu pra pegar uns lambari aí, deu pra fazer uma aventura boa aí, conhecer um lugarzinho que ainda não conhecia, mais pra cima lá. Então deu bom demais. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o joinha aí, já se inscreve no canal, você que não é inscrito, que tá chegando por agora. Chegou agora, tá assistindo? Já se inscreve, ativa o sininho de notificação para receber as novidades do canal. E é isso, moçada. Olha o forgão aí. Fiquem todos com Deus. Até a próxima. Valeu!